Flagrante agora de um fenômeno raro da natureza. Trata-se de um tornado de fogo que se formou durante um incêndio florestal na Austrália e durou pelo menos 40 minutos. Veja, as chamas formaram colunas com mais de 30 metros de altura. Imagens incríveis que foram registradas por um morador da região de Alice Springs. Esse tipo de tornado se forma quando uma massa de ar quente entra em contato com um incêndio no solo. Aí a gente vê 4 fotos diferentes, na sequência. O calor sobe, como a gente vê, e o fogo adquire essa forma de espiral. Uma cena rara e bonita, apesar de colocar em risco os moradores da região. Parece até uma pintura, quando a foto está estática.